Salve galera, sejam bem-vindos ao canal Duarte Era Play. Eu sou o Duarte e nós vamos conquistar mais um troféu no jogo Battlefield 1. O nome do troféu é Mais Poderoso que a Pá. Galera, a gente vai conquistar esse troféu no capítulo 1, através de lama e sangue, na terceira missão Colapso. Galera, acompanha a conquista desse troféu, já fica à vontade para dar um play e se inscrever no canal, aproveita e já dá um play no joinha, dá um play e compartilha o vídeo com seus amigos, deixa seu comentário e por favor, favoritem os vídeos. Se você não é inscrito no canal, por favor se inscreva e venha fazer parte das conquistas de troféus juntamente com o Duarte Era Play. Galera, esse aqui é o início do capítulo Colapso. Isso porque estamos nessa. A gente vai seguir em linha reta. Muito bem, encontre as peças. Coloque o A gente vai seguir nessa estrada. E a especificação do troféu é o seguinte: nós precisamos pegar a espada de cavalaria que está embaixo da mesa e a gente precisa matar um soldado. É bem tranquilo. Galera, chegando mais ali na frente, eu tenho um ponto de referência para que vocês possam se localizar. O troféu é tranquilo, mas quanto mais ajuda, melhor. Chegando ali na frente, tem uma placa e está escrito nela, Class Minute. Eu vou parar bem em frente dela e esse é o ponto de referência. Aí a gente entra na porta que está à esquerda. Bom, a placa é essa daqui. Class Minute. Do lado esquerdo tem a porta. Aí a gente entra. E a espada está do lado esquerdo. Praticamente embaixo da mesa. A gente vai pegar essa espada apertando o quadrado. E a gente vai apertar o nosso analógico R3, o analógico direito, dando um clique para baixo. Vai acertar o soldado e vai ser confirmada a conquista com o troféu Mais Poderoso que a Pá. Galera, essa é a dica que fica do Duarte Era Play. Eu agradeço a todos desde já. Fiquem com Deus, podem contar comigo e é nóis sempre.